Ok. Quero agradecer novamente todos os nossos servidores, colaboradores, assessores, os vereadores já citados. Nós estamos aqui no momento administrativo e esperamos que a gente possa avançar. E avançar, nós convidamos o nosso superintendente da Caixa, o Gilmar está aqui conosco, que é a nossa gerente, Rosângela Cristina, e a nossa procuradora, a doutora Alice Ribeiro, e os nossos vereadores. Nada mais justo do que nós queremos com a Caixa Econômica Federal. O que nós queremos é que seja para regulamentar, para dar apoio aos servidores, dar condições legais, ter um banco, ter a conta aberta, enfim, algumas situações que possam beneficiar a todos e, principalmente, através desse benefício para vocês, que possamos atender melhor a população. Por isso, eu passo a palavra ao nosso superintendente Gilmar, para explicar o convênio e logo após a doutora Alice também estará falando sobre o convênio Caixa Econômica Federal e Câmara Municipal. Boa tarde, né? Gostaria de cumprimentar nesse momento aqui o nosso presidente da Câmara Municipal de Uberlândia, Hélio Ferraz, baiano, né? Os vereadores aqui presentes, Doca, Carrijo, Rod, Adriano Zago, Felipe Phelps, Pastor Isaac, Tiago Fernandes, Sargento Araújo, também a doutora Alice, procuradora da Câmara Municipal, os gerentes da Caixa aqui, a Rosângela e a Cláudia, nesse momento aqui que nos acompanham. Cumprimentar também o nosso secretário de comunicação da Câmara Municipal, nosso amigo Ademir Reis, sempre atencioso conosco. Bom, eu queria dizer o seguinte, que logo que o presidente da Câmara assumiu nesse mandato, o Hélio Ferraz, o baiano, ele nos procurou visando restabelecer o convênio com a Câmara Municipal que venha beneficiar o funcionalismo, ou seja, dar ao funcionalismo aqui da Câmara Municipal, aos servidores, a possibilidade de ter um relacionamento com um banco, que é o maior banco desse país, a Caixa Econômica Federal. A Caixa ela tem em seu portfólio de produtos aqueles mais aderentes às demandas do funcionalismo da Câmara Municipal ou dos servidores. Então, a preocupação do baiano ela se fez presente em alguns momentos, onde ele foi até a Caixa Econômica Federal, a superintendência da Caixa, visando renovar esse convênio e de uma forma que todo servidor tenha um relacionamento efetivo
com as várias unidades da Caixa na cidade de Uberlândia. Nós aqui em Uberlândia temos 14 unidades, né, ou agências, e cada servidor tem um relacionamento com alguma agência em especial. Seja aqui a agência Virgílio Galassi, aqui no recinto da prefeitura, seja na agência Uberlândia, aquela de frente ao fórum, que é a agência que tem o maior número de correntistas aqui da Câmara Municipal. Mas nós sabemos que todas as unidades da Caixa na cidade de Uberlândia podem ter relacionamento com vocês. Aliás, vocês têm contas em várias delas, né? É importante salientar que, quando se celebra um convênio de uma entidade com a Caixa, aquele universo de clientes, no caso vocês, servidores, né, aqui presentes, tem a possibilidade de o acesso à Caixa de uma maneira efetiva, como cliente, realmente como cliente, tendo ali um gerente para atender as suas demandas, né? Então, a gente vai agora apresentar de uma forma resumida o que é esse convênio, o que é esse contrato de prestação de serviço com a Câmara Municipal de Uberlândia, que vem certamente beneficiar todos os servidores aqui e os vereadores também, né, que são também correntistas, né, da Caixa. Bom, como a gente falou, é uma parceria, né, entre Caixa e Câmara Municipal, né, de Uberlândia. O aparelho aqui, ele deu uma travada. Ele não está funcionando. Aí, se você, por gentileza, puder passar as telas, né? Então, vamos lá. A primeira tela, a gente já passou. Vamos dar sequência aqui, né? Agora vai. Vamos lá. Tecnologia é isso, né? Muitas vezes acontece. Bom, o que se propõe, né? A Caixa e a Prefeitura têm um contrato de prestação de serviço para estender aos servidores, como vocês estão vendo aí na tela, né? Um pacote de benefícios, né? Focos principais de relacionamento, que a gente poderia dizer, vasta rede de atendimento na cidade de Uberlândia. É bom salientar que a Caixa é o único banco que tem, além de suas agências, ela tem também os correspondentes bancários espalhados pela cidade. Temos loterias espalhadas pela cidade em cada bairro. E também nós temos postos de autoatendimento, né, que vocês bem conhecem. Também, aí nós teremos os produtos diferenciados, que a gente vai falar daqui a pouco, né, extensivos a cada servidor. E também, a partir do momento que se estabelece um convênio, né, celebra esse contrato de prestação de serviço, pressupõe também agilidade no atendimento e também um item também muito demandado pelas pessoas em geral, que é o financiamento habitacional. Quando se fala em financiamento habitacional, é bom ressaltar aqui que não só as agências da Caixa podem fazer o financiamento habitacional, ou seja, pode atender a vocês, mas também os nossos correspondentes, que são pré-postos da Caixa, eles estão aptos a formalizar um contrato habitacional mediante apresentação de documentos, né? Vocês apresentam a documentação pertinente e esse contrato será também aprovado com agilidade. Então, vocês podem confiar que os correspondentes bancários, eles são uma extensão da Caixa Econômica Federal. E nós temos vários na cidade. Então, se você necessita de um financiamento habitacional, não precisa necessariamente buscar uma agência da Caixa, mas pode buscar o correspondente bancário, que ele está apto a atender a sua demanda e fazer o seu financiamento.
Também há outros benefícios aí, a conta corrente também com crédito de salário, né, na Caixa, né? Quem não possui na Caixa a conta corrente, né, ele pode abrir essa conta corrente e ele tem isenção também naquele momento, né, de cesta de serviços para um ano, que é para a abertura inicial da conta. Para as demais contas, é readequação, né, da cesta de tarifas, ou seja, uma tarifa mínima. Vocês vão procurar o gerente de vocês e vai dizer: olha, eu quero uma cesta de tarifa adequada aos meus serviços. E o gerente vai, naquele momento, olhar a sua movimentação e, diante daquela movimentação, vai definir um parâmetro de cesta de tarifa que pode ser caminhar até para ser isenta, dependendo da movimentação do cliente, né? Também, o cartão de crédito da Caixa. Hoje, gente, nós sabemos que o dinheiro de plástico ou cartão, seja ele de débito ou de crédito, é uma questão de comodidade. Com o cartão na mão, vocês têm a possibilidade de fazer uma compra no supermercado, em uma farmácia, a uma loja, a um posto de gasolina, ter acesso a vários estabelecimentos sem necessariamente ter que carregar dinheiro, portar de dinheiro, né? Então, é uma modernidade que veio realmente para ficar, né? A gente acredita que daqui a alguns anos o dinheiro físico, essas notas que a gente carrega no bolso, provavelmente nem vai existir. Em alguns países do mundo mais evoluídos, não existem notas em circulação. Já se passou tudo para o dinheiro de plástico, né? Ou seja, você carrega um determinado valor com saldo no cartão e vai utilizando, né? Também, o cartão de crédito também, para vocês, também tem uma situação facilitada. Aquela anuidade, né, para quem vai pegar o cartão inicialmente, é um ano de graça, sem pagar nenhuma tarifa, e 3 anos para o cartão adicional. O que é o cartão adicional? É aquele cartão que você coloca na medida que você faz o seu cartão de crédito, que você pede o cartão de crédito, você diz: olha, eu quero o cartão para minha filha, ou para o meu filho, ou para o meu sobrinho, enfim, chama-se cartão adicional. Esse está isento de qualquer cobrança por 3 anos. Né? Vamos seguindo aqui. Aí a gente ilustrou só um cartão de crédito aí para a gente conhecer. Né? Então tem essa isenção que a gente já falou. O financiamento habitacional, que nós falamos também, que é a realização, né, do sonho da casa própria, nós temos basicamente duas origens de recursos para isso, né, para isso, que é a linha chamada Sistema Brasileiro de Poupança e Empréstimo, né, que é uma linha que vem possibilitar também o financiamento para pessoas que têm uma renda um pouco maior, renda familiar, e temos também o programa Minha Casa Minha Vida, que é imóvel, que tem a avaliação aí de até R$190 mil, né, e que tem taxa de juros. Existe a taxa de juros de 5% a 8% ao ano, dentro do programa Minha Casa Minha Vida. Então, basicamente, assim, para vocês, nós temos essas duas linhas, né, específicas, que é o SBPE, que nós falamos aí, que tá escrito aí na tela, né, e nós temos uma taxa promocional para os servidores da Câmara Municipal, em virtude do convênio estabelecido conosco, que é de 8,75% ao ano, até o dia 31 de março. Aí alguém pode até dizer: não, mas 31 de março está aí pertinho, está chegando. Tá, mas pode ser que a Caixa também estenda esse benefício por mais algum tempo. Mas hoje nós temos essa oferta aí para oferecer para quem tem convênio com a Caixa, que é o caso de vocês, né? Também, pulou a tela aqui, o crédito comercial, esse aqui é extensivo a todos os servidores. Nós temos financiamento de veículos,
Nós temos a Porte Veículos, que é aquele, aquela linha onde você tem um veículo já no seu nome, você pode dar esse veículo em garantia para a Caixa e obtendo um valor, e o carro fica alienado à Caixa. Nós temos uma outra linha de crédito que é muito demandada também, que é o Construcar, que é um financiamento para aquisição de material de construção. Mas ele não se restringe a material de construção só. Ele é também destinado a armário, né, embutido, a alguns componentes da casa, né, que pode ser adquirido também através do cartão. Você faz esse cartão numa agência da Caixa, e nós temos várias lojas conveniadas na cidade e que aceitam esse cartão que chama Construcar. É um cartão muito conhecido no mercado e muito aceito pelas lojas. É bom para os dois lados, é bom para vocês, é bom para a loja também, que fomenta também o comércio na cidade de Uberlândia, né? Dando sequência aqui, nós temos o CDC Salário, o Crédito Salário. Esse aqui também, ele é extensivo a todos. Aqueles que não forem efetivos, eles não têm acesso ao consignado, mas têm acesso ao CDC Salário, né, que é o crédito também, o crédito salário da Caixa, né? E tem também todos os produtos, né, que a Caixa pode oferecer como cliente, a vocês como cliente, inclui aí também o cheque especial, né, que é o cheque especial da Caixa, é o cheque especial com as menores taxas de juros do mercado. Aliás, gente, quando se fala em Caixa Econômica Federal, a Caixa tem, por premissa dela, trabalhar com as menores tarifas e com as menores taxas de juros, né, do mercado. Por ser um banco público, 100% da União, é um banco de cada um de vocês, né, um banco de cada um de nós. É um banco realmente 100% da União. Aqui também, dando sequência, nós, tá lá, vamos ver, aqui um pouquinho falando também, consórcio, nós temos outros produtos também na Caixa, porque às vezes o servidor não quer empréstimo, mas ele quer investir, se ele quer investir, nós temos o consórcio, que é uma forma muito inteligente de adquirir bens, pode ser veículo, pode ser imóvel, porque o consórcio não tem juros embutidos, ele tem uma taxa de administração. Tem várias pessoas que adquirem o seu imóvel através do consórcio. A prestação representa, em média, 1/3 do valor da prestação se comparado com o financiamento habitacional. Então, é uma forma muito inteligente de adquirir o veículo e adquirir a casa própria também, né? Nós temos seguros, né, seguro de vida. Às vezes a gente fala assim, mas eu vou fazer seguro de vida, eu vou fazer seguro da minha casa. A gente tem que pensar muito na família, gente. Quando eu estou segurando a minha casa, estou segurando por um valor ínfimo, é muito pequeno. O seu gerente vai te explicar isso, vai te orientar nesse sentido. E você está com a sua casa, ela ali segura, né, com relação a raio, explosão, vendaval, roubo, né? Tão difícil hoje em dia, né? As pessoas saem de casa e às vezes ficam preocupadas, né? Então tem isso também na Caixa, né? tem o seguro do veículo. Hoje nós temos que segurar o nosso patrimônio, né? Se a gente tem um veículo e não tem seguro, a gente corre o risco, até contra o terceiro, né? De repente a gente pode imaginar assim, eu não vou preocupar muito com o meu carro, né? Mas eu vou me preocupar muito com o terceiro, que se eu bater eu vou ter que pagar o terceiro, né? Então a Caixa também se preocupa com isso e tem no seu portfólio também o seguro também, não só seguro de vida, mas o seguro também de bens patrimoniais, né? Aqueles. Temos também a Previdência, tem pessoas que querem fazer um plano de Previdência, né? A nossa cultura no Brasil ainda não está muito assim, sedimentada para a gente fazer uma previdência particular, né? Em outros países, isso é uma coisa inerente, já pegou. Né? Estados Unidos, por exemplo, previdência lá, todo cidadão tem. Nós aqui temos ainda que evoluir um pouco nesse sentido. Com relação até à previdência, né? A reforma da previdência agora, né? Que nós estamos assistindo, talvez é um momento da gente se preocupar muito com a previdência particular,
a privada, essa que a Caixa faz. É muito importante. O seu gerente também vai te orientar, vai lhe orientar da melhor maneira para fazer essa previdência. Então, nós temos não só produtos de empréstimo, mas também esses outros aí. Vamos seguindo, né, também aqui na apresentação. Aqui, antes até da gente finalizar, eu queria fazer um elogio ao vereador e presidente da Câmara, o Baiano. Ele, muito preocupado com vocês, procurou a Caixa em algumas oportunidades, o Baiano, viu, Baiano? Você não estava aqui, e falou diretamente conosco a respeito desse convênio, né, dessa celebração, dessa nova prestação de serviço com vocês, onde ele gostaria de ter um atendimento ágil, ele gostaria que todo servidor tivesse um gerente específico para atendimento dele, as demandas dele, e que a Caixa se esforçasse para atender a todos. Então é esse que é o nosso papel, a gente está aqui garantindo para vocês um atendimento de alto padrão nas nossas agências da Caixa. Vocês deverão, nós vamos informar qual que é o gerente de cada servidor aqui, oportunamente aqui na Câmara, para vocês se dirigirem diretamente a essa pessoa, mas logo logo vocês vão saber quem é o gerente, né, e buscar esse apoio nas unidades da Caixa. Nós queremos sempre que a Caixa seja o banco de vocês mesmo, que a Caixa seja, até pela natureza dela, o motivo principal que a Caixa foi criada, ela foi criada para atender a população brasileira. E nós estamos aqui, né, um segmento da população brasileira que busca atendimento num banco público, né, e um banco público que tem tudo a ver com o funcionalismo público. Tem as menores taxas, tem os produtos aderentes, tem habitação, tem todas as linhas de crédito que vocês precisam, necessitam, né? E dizer assim, e agradecer, né, nesse momento aqui, a oportunidade de estar aqui com vocês, celebrar esse convênio na gestão do presidente, né, da Câmara aqui, o nosso Hélio Ferraz Baiano, né, que tanto lutou para que esse convênio fosse celebrado com a Caixa. Nós nos sentimos honrados com isso, por estarmos aqui nesse momento celebrando essa grande oportunidade para vocês, né? A gente gostaria também que vocês falassem para os amigos, os demais colegas que não puderam participar aqui desse convênio, que agora é uma oportunidade nova de relacionamento com a Caixa. Muito obrigado, estou aqui à disposição também para alguma pergunta e, enfim... Ok, a gente vai ter aí a oportunidade, os nossos gerentes vão estar aí, depois vocês vão ter a oportunidade de conversar com cada um. Mas pela legalidade do contrato, eu passo a palavra à nossa procuradora, doutora Alice Ribeiro de Souza. Boa tarde a todos. Boa tarde, presidente, em nome de quem eu cumprimento os membros da mesa. Boa tarde a todos os colegas presentes. A nossa preocupação nessa nova fase de relacionamento com a Caixa Econômica Federal, eu, inclusive, estive presente em todas as reuniões, é de oferecer um tratamento mais humano aos nossos servidores, porque eu sou servidora... Desde o tempo da Prefeitura de Uberlândia, a gente já tinha conta e recebia pela Caixa Econômica Federal. E eu penso que um anseio da maioria dos servidores da Casa é um atendimento mais personalizado, mais humanizado. E essa é uma promessa que nós estamos recebendo dos nossos representantes da Caixa, que aqui estão, muito gentilmente, para fazer a apresentação dos produtos para vocês. E é nessa perspectiva que nós vamos, então, recomeçar, né? A Caixa é, sem nenhuma dúvida, uma instituição que reúne todas as condições para... ser contratada, inclusive sem nenhum tipo de licitação, já que a Caixa é uma entidade
vinculada à administração pública federal. E eu, sinceramente, espero que esse seja o início de um novo período em que, efetivamente, nós possamos oferecer um atendimento melhor a todos os nossos servidores, porque eu penso que esse é um anseio meu e de todos os meus colegas aqui que trabalham na Câmara Municipal. Muito obrigada. Vamos ser mais rápido, né? Porque a Rosângela depois e a Cláudia vão conversar com vocês. Algum vereador quer falar um pouquinho? Doutora Alice, onde que assina aqui? Vamos assinar já, então.
Gente, obrigado a todos os servidores. Espero que a gente vamos ter mais reuniões com todos vocês para que a gente possa cada vez mais nos preparar para atender melhor a população de Uberlândia. No mais, eu agradeço aos vereadores, vereador Felipe Phelps, Rod Borges, vereador Doca, vereador Araújo, sargento Araújo, vereador Isaac Cruz. Está encerrada a sessão. Obrigado.